Fala galera, eu sou o Felipe Zambardino e estamos aqui em mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje é um vídeo rapidinho para dar alguns comunicados bem style do que o canal está conquistando e vocês estão conquistando junto com a gente. A primeira coisa, eu já tinha dito para vocês que a Walk Brand ia ser a nova anunciante aqui no canal. Então a partir de agora vocês vão ver esse anúncio aí também nos nossos vídeos. A segunda coisa que eu tenho para falar para vocês, que a Walk Brand, além de anunciar aqui no canal, ela tá dando um presente até o dia 1º de janeiro para vocês inscritos do canal. Ela criou o cupom #ZambaVersusWalk, tudo em maiúsculo, #ZambaVersusWalk, de 10% de desconto na loja walkbrand.com.br/loja. É só você entrar walkbrand.com.br, vai ter lá a loja, você entra e aí acessa o cupom do Zamba, #ZambaVersusWalkBrand. E é isso, galera, eu só tenho a agradecer a mais uma marca que fortalece aqui no canal, Walk Brand. Lembrando que já tem as novas camisetas do Patins Street, essa aqui que eu tô vestindo, tem esse outro modelo aqui também, e tem outros modelos, tá bombando a camiseta do Patins Street. Entra lá, www.walkbrand.com.br. Eu só tenho a agradecer a mais uma marca que está fortalecendo e agradecer a vocês que fazem desse canal o maior sucesso. E é isso, e eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal. Até lá! Turn me up.